Olá, meu povo, tudo bem com vocês? Espero que sim. A gente estamos aqui no Ceasa. Viemos comprar alguns milhos, né, para o São João. E vou estar mostrando aqui para vocês aqui. A gente comprando, fazendo aqui as compras do milho, do amendoim, da laranja, da erva. Como é que tá aí? Bota 30, lá tem 8, bota 30. Tá aqui, gente. Hã? Meu Deus. César, vai de som aqui. Ali estão os caminhões dos milhos. Até que não tá cheio não hoje, viu? Amanhã deve estar bem lotado, viu? Tá. Vamos ver se encontra mais barato um pouquinho. Carro aí. Vem aí, Emily. Eva aqui com Emily. Vou ligar pra ele pra saber As se milhos. tem lá da casa dele que ele descarrega. Tá? Tchau. Do milho, viu? Vamos jogar agora pra eu. Agora pra eu sair. Gente, R$30, 30, pra eu sair aí. Tem que jogar bem no lado melhor. Mas não chuviscar. Pode cobrar os 40? Fazendo corre pra hoje e amanhã mandar dois. Ali tá mais em conta lá, né? Pagado quando eu falei. Olha, vai costura na sombrinha. Aqui. Os amendoins. Agora é vídeo. Alguns lugares está 35, 25 milho, 30. Tá bem variado os preços. Mas comparado ao ano passado, até que não tá tão caro não. Ó, os amendoim. Muita variedade de amendoim. É pra aqui. Que tá assim no frio. Hã? Depois eu vou falar que ela tá assim no frio. Não tá fazendo frio não. Vou botar ali o coisinha dela ali. A manga. Aqui tá mais em conta, ó, o milho. Tá de 30, tá de 25. Ei, mala. Filé, né? Não é pra acabar agora não. Pega aí, Heitor. Não é pra acabar agora não. Boa tarde, motorista, para mais para Sergipe. Nós estamos na Bahia, né? Aí, minha gente, já comprou o milho, agora a gente vai ver aqui a laranja. Acho que a laranja é ali, hein, mulher, do outro lado. Ó. Aqui não tem laranja não, laranja é lá. Hein. Acho que a laranja é ali, ó. Ali, ó.
Não tá tendo muita laranja não, como os ano passado não, viu? Ui. Não tá tendo muita laranja não. Deixa eu ver quanto é o coco. Tem um coco aqui, ó. Qual o preço do coco, moço? Moço, qual o preço do coco? Bom, tá de R$13 aqui o coco. E a laranja ali. Bota aí no chão. Que? Laranja. Os amendoim vai comprar onde? Aqui embaixo mesmo, ali, né? Ali vem de coco, ó. Tava com uma promoção do caralho ali, tá ligado? Onde? Lá em cima. Olha, água de coco. A gente vai ali ver os cocos. Preço dos cocos. Então, o caminhão, olha. Oi? Tá tão pequenininho, né? 3 por 10. O coco, que tá de R$10 o coco. Tá junto. Pai, 3 por 10. O quê? Falando do coco. Eu tenho milho do bom. Eu nunca vi minha vez. Eu tenho. Tangerina. R$5. Vou sair de 5. Amendoim. Pega quanto é que tá. Tá amendoim. Ele tá embaixo, ele tá. Ai, tem muito amendoim, viu? Tá pesado, né? Chupa logo. Acho que pra lá não tem não. Aqui comprou queijo. Bora. Agora já foi, né? Bora, Heitor. Amadas, aqui agora eu vou estar fazendo o bolo de tapioca. E a tapioca é dessa aqui, ó, flocada, certo? Ela tem que ser flocada ou uma tapioca em folha. Parece que é aquelas que é parecendo umas folhas assim grandes, mas essa daqui é flocada, certo? Aí eu vou estar fazendo aqui um bolo. De tapioca, ele não vai ao forno, certo? Aqui tem mais ou menos 2 xícaras. Aí eu tô colocando ali o leite para ferver, para colocar aqui dentro, para deixar ele hidratando. Só aqui agora eu já fervi o leite. Agora eu vou derramar aqui para hidratar ele. Entendeu? Eu vou deixar o leite aqui para poder hidratar ele. Deixar aqui hidratando. Amadas, olha como ficou, certo? Ele tá hidratado, ainda tá quente, né? O leite ainda tá quente, ó, chega a tá fumaçando ainda. Eu vou passar ele para um refratário maior, que ele vê que ele inchou,
certo? Ele inchou bastante. Aí eu vou passar agora por um refratário maior para poder estar fazendo aqui a receita com vocês. Então, amados, aqui eu vou usar um vidrinho de leite de coco, uma xícara de leite e um leite condensado. O leite condensado pode ser qualquer como mesmo, né? Não tem problema. Pode ser qualquer um da sua preferência, né? Aqui eu vou colocar um vidro do leite de coco. Vou estar colocando aqui uma caixa de leite condensado. Vou colocar aqui uma caixa toda. Vou aqui uma caixinha que eu tô segurando com a mão só. Eu vou estar aqui colocando aqui e já volto. Então, pessoal, eu coloquei aqui, né, o leite condensado, o vidro de leite de coco. E vou estar colocando aqui também a xícara de leite. E vou estar mexendo aqui, certo? Mexer bem. Aí já eu volto aqui com vocês. Então, pessoal, aqui eu já coloquei aqui na forma. Eu untei a forma com óleo e coloquei ele aqui dentro. Agora eu vou passar o plástico filme e vou colocar na geladeira por 24 horas, certo? Amanhã, né, no domingo, eu venho estar aqui mostrando a você o resultado, certo? Ele ainda tá, ó, bem molinho, mas ele ainda vai absorver. Olá, pessoal, amadas. Por aqui já é outro dia, né? Hoje é o dia 23, né? Aí agora eu vou preparar aqui o milho. Descasquei ali o milho. Agora eu vou estar lavando aqui alguns e outros vou fazer a canjica, né? Descasquei aqui alguma quantidade, não mostrei, né? Porque o celular estava carregando. Mas agora eu vou estar lavando aqui alguns milhos para tirar um pouco desse negócio aqui, desses cabelinhos do milho aqui. E vou estar fazendo outra canjica, certo? Aí, pessoal, eu vou agora lavar aqui alguns milhos. Eu vou cozinhar de 2 etapas, né? Porque a panela de pressão daqui, ela é pequena. Só é de 4,5 litros a panela de pressão. Então, não dá pra cozinhar de uma vez. Aí eu vou ver também se eu coloco ali numa panela, né? Se eu ponho uma panela ali pra cozinhar, pra adiantar o processo. Mas aí, se caso eu vou colocar ali, e aqui vai colocar a carne, eu vou colocar a carne, aqui eu vou colocar porque quando ele fica porque já faz outro, né, cozinha pra canjica, aí também deixa eu colocar na carne, aí eu quero assim. Eu vou pegar no cozinha, eu vou chamar de engraçado, a dar poder. E eu vou colocar na canjica, no meio não chegar não. Pronto, minha gente, já lavei, né? Aí agora aqui eu vou colocar os milhos. Eu vou ver quanto cabe aqui dentro. Quantos milhos cabe aqui dentro para cozinhar. Só couberam 7 milhos. 7 milhos aqui dentro, né? Aí agora eu vou encher, vou ver se eu coloco alguns na panela mesmo, porque para poder ver se adianta o processo. Então, pessoal, aqui, né, já coloquei os milhos, aqui deram os 7, o milho ou aqui é o munguzá, né? Minha mãe faz o munguzá, né, e mandou pra mim, né? Todo ano ela faz e manda pra mim.
né? Aí divide pra mim e pros meus irmãos, né? Eu vou usar. Aí esses pontinhos aqui preto é o cravo, certo? Aí eu tô dando uma ali esquentada. E aqui os milhos, né? Já fiz. Aí eu peguei algumas folhas, higienizei essas folhas aqui do milho, né? Aí que eu vou estar agora, ó, colocando aqui, ó, assim. Eu pego essas folhas daqui, são as últimas folhas, né? Que protege o milho, né? Que fica no final, que fica protegendo o milho, né? Já no final do milho mesmo, né? Porque a do começo, ela já é mais suja, né? Então eu peguei as que ficam já no final as que protegem bem o milho, né? As novinhas, né? Aí eu botei aqui pra poder tá cozinhando. Eu vou fechar aqui agora e vou botar pressão, certo? Eu comecei aqui a debulhar o milho. Aí eu tiro daqui com a faca e depois eu passo no liquidificador com o leite do coco. Então, amadas, aqui eu tô mexendo a canjica. Ela tá bem amarelinha, só que aqui pela câmera não dá pra ver, né? Aí ela fica com esses bolinhos aqui, mas daqui a pouco ela se desfaz, sabe? Aí eu botei canela em pau, né? Aqui tudo aqui é canela em pau, né? Eu botei, né? Aqui o que eu vou usar, já tá pronto também. Aqui é o milho na panela de pressão e aqui também é milho. Já tá tudo pronto, né? Aí só falta mesmo mexer aqui a canjica, né? Eu não mostrei, minha gente, porque meu liquidificador parou. Aí eu tive que pegar outro na casa da sogra, né, emprestado. Mas o processo é simples, só é processar o milho, né? O milho com leite de coco, passar no liquidificador. Aí colocar aqui canela em pau, quem gosta. Quem gosta bota também canela. Ou, quem gosta também botar cravo, né? Quem mexe, bota o açúcar da quantidade do gosto da pessoa, né? A quantidade de cada uma que gosta. E coloca também a pitadinha de sal, né? Aí eu deixei ali um pouco de leite de coco de reserva, pra caso ficar muito grosso, né? Aí eu coloco o leite mais de coco aqui, né? Quem quiser ele mais molinho, faz, né? Eu gosto ele mais durinho, mais bem grosso, né? Aí quem gosta ele mais um pouquinho mais ralo, aí acrescenta mais leite de coco, né? O leite da sua preferência. Aí aqui eu reservei ali um pouquinho ali pra quando engrossar aqui eu ver, né? E colocar e colocando mais, né? Eu coloquei mais um pouquinho de açúcar aqui, e uma pitadinha mais de sal, né? Coloquei para poder ativar mais o sabor. Tá aqui, gente. Mexendo. Para mexer esse tipo de coisa aqui tem que ser com a colherzinha de pau para poder, que ele é pesado, né? Ele fica um pouquinho pesado. Aí tem que ser com a colher forte, né?
uma colher de pau, uma coisa assim. Quando tiver pronto, eu volto aqui para estar mostrando para vocês. Olha, tá vendo, gente? Olha, que ele vai se desmanchando, aquele bolinho que fica, olha, ele vai se desmanchando, certo? Se desmancha todo, não fica de jeito nenhum, aquelas pelotinhas. Vai se desmanchando. Aí eu vou mexer aqui mais um pouco. Vou dar mais uma fervurinha. Aí eu desligo. Aí eu volto aqui com vocês. Pessoal, eu tirei agora o bolo, né? O bolo de tapioca daqui da geladeira, né? Aí eu tô passando aqui a faca na lateral para desgrudar, né? Para poder colocar aqui no prato, né? Vamos ver como é que vai sair esse bolo. Não vai se desmanchar, vamos ver. Vou usar aqui. Pessoal, ele ficou desse jeito, certo? Ficou granuladozinho, porque aqui ele é o suplá, então não ficou muito bem aqui, né? Mas ficou desse jeito aqui. Eu vou consumir ele assim mesmo, não vou colocar leite condensado, porque ele tem bastante leite condensado, então não é necessário, né? Porque ele tá bem úmido. Eu deixei ele bem úmido, coloquei bastante leite de coco, coloquei bastante leite condensado, então ele ficou bem úmido, né? Tanto que ele tá aqui, ó, descendo aqui um pouco, entendeu? Aí eu não vou mais colocar leite condensado, vou consumir ele assim mesmo. Também não vou colocar mais coco ralado em cima, porque já tem um pouco de coco dentro, né? Que ontem eu coloquei 2 colheres de coco ralado, porque coco é muito forte, né? Então eu não vou mais colocar mais coco ralado, certo?